Aí, você é uma gatona, hein? Dança muito. Acredito, ninguém merece, cara. Pô, aí, me ensina a dançar, gata. Eu vou ser o seu melhor aluno, sabia? Você é um baita aluno. Ó, como eu danço, ó, o gingado, ó. Ó, ó. Não se toca mesmo, né? Caraca, maluco! Ela dá choque. Eu vou me apaixonar. Nada com isso.